Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do Mundo Corporativo aqui da CBN. O Mundo Corporativo de hoje que recebe Almir Ribeiro Neto, presidente da ABPAS. A gente vai falar um pouco sobre a importância de oferecer educação alimentar no ambiente corporativo. Almir, muito obrigado pela presença aqui conosco. Seja muito bem-vindo ao mundo corporativo. Obrigado. Prazer é meu de poder falar dessa causa aqui. A gente tem acompanhado a crise econômica, como um todo, né? E baixa qualificação de profissional também, mudanças cada vez mais velozes, obviamente trazendo desafios para quem trabalha com recursos humanos, para o pessoal do setor de RH, né, Almir? E além disso, tem também esse desafio que a gente vai tratar hoje aqui com os nossos ouvintes. Que são as despesas com assistência médica dos funcionários. É, elas se tornaram o segundo maior custo depois da folha de pagamento. E a ABPAS, que é a Associação Brasileira para a Promoção da Alimentação Saudável e Sustentável, juntamente com a Associação Brasileira das Empresas de Benefícios ao Trabalhador, a ABBT, lançaram o Guia Prático para o Mundo Corporativo era uma necessidade absolutamente é, é, urgente o lançamento desse guilherme vamos lá é, nós estamos vivendo em termos globais uma epidemia de obesidade, sobrepeso e doenças crônicas é, já existe muitas entidades e muitas autoridades especialistas ajudando a população a entender o que levou a essa epidemia e tentando reverter este quadro. Uh, mas quase todos os conselhos, quase todas os, as recomendações vão no sentido de orientar o, o consumidor a fazer a sua alimentação individualmente mais saudável, principalmente em casa. E aqueles que estão fazendo todos os dias alimentação fora? Esses não têm recebido a mesma quantidade de recomendação. E, segundo, não basta recomendar só o consumidor. Tem que ser disponibilizado a ele uma alimentação saudável, não uma alimentação qualquer. Então, nós temos que levar para o, o, o mundo da refeição no ambiente de trabalho os mesmos princípios, os mesmos conceitos que estão sendo orientados para o consumidor fazer em casa a sua melhor refeição. Pois é. Agora, Omira, a gente tem hoje uma proliferação, uma quantidade maior, talvez, do que no passado, de, por exemplo. É, empresas que oferecem alimentação por quilo, restaurantes que oferecem alimentação por quilo e boa parte das companhias acaba dando o, o, o Vale Refeição, o Vale Alimentação, ou algo similar. E a pessoa vai lá no restaurante de sua preferência e acaba optando ali pela sua alimentação no dia a dia. Esse sistema que nós temos hoje, de muito mais restaurantes por quilo, facilitou um pouco a vida das pessoas nesse sentido de tentar ter uma alimentação mais saudável à medida que você tem ali à sua disposição esses alimentos ou nem tanto ou aí é que cabe mesmo a orientação aí mora o perigo tá se o consumidor já estivesse orientado consciente do que é o que não é uma alimentação saudável ele saberia fazer as escolhas uhum. só que ele não foi preparado para isso foi dado a ele essa opção da do, da refeição aquilo com uma abundância que é um tanto quanto provocativa né Sem dúvida que a rigor é pior do que o que existia antes que era o PF o PF já vinha uma porção de arroz de feijão uma guarnição um pouco de proteína animal então era, era mais, ele era mais equilibrado. ou menos ele era mais balanceado então do que a gente tem hoje exatamente então quando se colocou essa grande variedade de alimentos à disposição de um consumidor não instruído aí vem uma, uma grande dificuldade segundo um restaurante aquilo ele tem ele precisa de vendas ele tem que vender quanto mais quilo ele vender Melhor é? Claro. Então, uh, também a ordem com que se coloca os alimentos num restaurante de quilo vai influenciar o consumidor a fazer um prato mais ou menos saudável. Se você começa com alimentos mais pesados, com massas, com proteínas animais, e depois, lá no final, você vai pegar saladas, você está invertendo a ordem das coisas. Só para você ter uma, uma ideia, a recomendação da OMS e, e do Guia Alimentar da População Brasileira que é um excelente guia, uhum. feito pelo Ministério da Saúde, diz que o prato saudável, ele tem mais ou menos 20 a 25% de proteína animal. Ora, quando nós vamos um restaurante, em geral o que se pede é uma proteína animal, que é o que predomina no prato, acompanhada de alguma coisa. Então, mesmo os restaurantes terão que ser reeducados para oferecer uma alimentação mais saudável. Lembrando que nós estamos também no Facebook. E se você tiver perguntas também para o Almir, é só mandar aqui para a gente via Facebook que nós vamos levar até o Almir. Agora, Almir, diante desse cenário que nós trouxemos aqui na abertura, né, no qual a gente tem uma preocupação muito grande por parte dos gestores é, é, do RH com esse desafio de assistência médica dos funcionários. Qual é o peso desse custo hoje para as companhias? Ele é muito maior do que a gente tinha há algum tempo atrás? Uh, sim, vamos lá. Hoje, como você mesmo mencionou, a assistência médica já representa a, a segunda verba né, dentro do conjunto de recursos humanos. Numa empresa de serviços, e vamos lembrar que na nossa economia, o setor industrial está perdendo participação do PIB e o setor de serviços está ganhando participação do PIB. Portanto, é um setor que continua crescendo uh, em ritmo mais acelerado do que outros setores. Em setor onde você tem uso intensivo de mão de obra, então esse peso é ainda maior. E a dificuldade para o empresário é que tem os seus custos não tabelados, mas é, bem controlados por uma economia de mercado. Ele não tem a liberdade de estar repassando todos os aumentos de custo que ele tem para o seu preço final. Então ele tem a, o repasse do preço final dele tentando seguir no máximo uma inflação, ao passo que o custo de assistência médica, em média, ele tem sido três vezes a inflação. E isto, vamos deixar bem claro, não é uma questão de ganância das uh, empresas de assistência médica. É que elas têm tido também uma quantidade de sinistro, uma quantidade de utilização dos serviços acima do que elas esperavam. Por quê? Por causa dessa epidemia de doenças crônicas que a gente está vivendo. Tem algum indicativo de por que chegamos nesse ponto? Ou seja, pelo que você está descrevendo, e aí você me corrija se eu estiver errado ou não. A saúde das pessoas ou do trabalhador, e já que estamos falando aqui para o mundo corporativo e obviamente interessa e muito para as companhias, a saúde desse trabalhador piorou nos últimos anos, Almir? Vamos, nós temos uma má nutrição. Vamos entender o quadro fazendo um retrocesso. Uhum. Em, no final dos anos 70, o governo lançou o programa de alimentação do trabalhador, porque nós tínhamos, naquela época, a, a desnutrição. Então, era isso que se queria combater. Bom. O programa foi muito bem sucedido, as empresas aderiram, empresas internacionais de alimentação vieram, o mercado de alimentação no Brasil mudou completamente. A, a desnutrição desceu a níveis incomparáveis com o que existia na época, portanto, houve um progresso. Agora, nós temos a má nutrição no outro sentido: não é a desnutrição, mas é a, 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 a obesidade, que é também uma má nutrição. Isso é só nosso? Mas, como você disse, não, é global, né? Isso é global. Uh, é. A OMS divulgou recentemente uma estatística que 70% das mortes, hoje em dia, decorrem de doenças crônicas não transmissíveis. É elevadíssimo. E estamos falando aí principalmente de doenças cardiovasculares, de câncer, de diabetes. É, só o câncer representa, dessa 70%, o câncer representa 80%. Portanto, é, a, eu costumo dizer que, ao, primeiro, o sobrepeso seguido da obesidade é a pavimentação de uma estrada e por essa estrada pode passar muita coisa. Uma vez que o indivíduo está com sobrepeso ou principalmente obeso, ele já está predisposto a uma série de doenças crônicas e essas doenças crônicas é que vão. Gerar dificuldades maiores. É, e isso é retrato o quê? de um aumento no consumo de refrigerante, uh, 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 da falta de exercícios, hoje as pessoas andam muito mais de, de carros do que antigamente. É todo esse conjunto que leva a essa grande massa propensa à obesidade, Almiro? Exato, são várias causas. Né? A, a urbanização uh -huh. mudou bastante o, o, os hábitos. Né? O próprio uh, trabalho também, se você comparar com 40 anos atrás, hoje gasta-se menos energia no trabalho. Uh, a, a vida mais sedentária 48% dos brasileiros hoje tem vida sedentária uh, tudo isso uh, forma um conjunto propício a sobrepeso e obesidade então quando você coloca além disto uma alimentação desbalanceada aí o quadro está formado o Ômer, você falou do programa de alimentação ao trabalhador né? que é lá de trás é, eu me lembro que Há alguns anos também, havia uma preocupação, salvo engano, na Inglaterra, com a venda, por exemplo, de refrigerantes, salgadinhos em lanchonetes para as escolas é, é, locais. É, a preocupação no exterior, em alguns países, ela é muito maior do que a nossa em relação à alimentação da sua população? Dá para fazer algum tipo de comparativo não? ou Ou aí depende do país? Eu não diria que a preocupação é maior. Uh -huh. Eu diria que eles começaram a combater essa epidemia de sobrepeso e obesidade, há mais tempo. A França, por exemplo, lançou um programa há 20 anos. Estados Unidos também tem um programa uh, há 15 anos. Uh, então, eles têm mais tempo. Agora, hoje, com a facilidade de comunicação no mundo, o Brasil se aproveita, inclusive, das experiências que existem no exterior. Uh, e as ações do Ministério da Saúde nos últimos anos combatendo essa epidemia têm sido muito boas. O Guia é, Alimentar da População Brasileira tem sido elogiado por especialistas do mundo inteiro. É, o, o Ministério da Saúde está totalmente alinhado com a, as recomendações da OMS. Aliás, foi o primeiro país que foi na OMS levar as metas para o, o, o combate à má nutrição. Então, eu diria que, em termos de qualidade de atenção, nós estamos tendo uma boa qualidade. Mas, sinceramente, nós criamos esse desvio em hábitos alimentares ao longo de 40, 50 anos, e não é com um, dois anos que nós vamos reverter isso. É um trabalho de longo prazo. Pois é, era isso que eu ia falar. O, o, o importante é começar. né? Exato. Agora, tem muitos países que as pessoas dizem, ah, mas em país X lá, o, a, a população se alimenta muito mal. O próprio Estados Unidos, por exemplo, todo mundo diz, ah, come-se muito hambúrguer, é, é uma alimentação ruim, é, você tem refrigerante, é, é, que você tem um refil, né? você vai lá, você pega o quanto você quiser em várias. É, é, Lanchonetes em vários restaurantes. É, a gente tem uma população do mundo que seja mais propensa a ter esses problemas de obesidade ou não? Eu estava... ou, ou isso é muito individual, Almir? Eu vou responder em duas etapas. Eu vou voltar primeiro à sua pergunta anterior, que você falou da proibição de alguns alimentos das isso. escolas. Lá fora isso já está mais forte, eles começaram antes. Uhum. E aqui no Brasil isso também já está sendo adotado por, em algumas capitais. Em alguns estados já existe essa atenção. Não está uniforme em todo o Brasil, mas já existe essa atenção. Mas este é um, é, um, é um ponto que eu gosto de, de, de lembrar. Por exemplo, aqui no estado de São Paulo, já está proibido você servir é, é, embutidos que são ricos em sódios e gordura trans, como salsichas, linguiças, salames, etc. Agora, vamos para o mundo corporativo. Não existe nenhuma norma interna ou externa disciplinando o que se pode ou não se pode oferecer ao trabalhador. Servir ao trabalhador. Portanto, as crianças já estão razoavelmente protegidas, já se começa uhum. esse processo, mas o trabalhador ainda não. Por isso que nós, quando criamos o nosso guia, nós focamos no universo corporativo, porque ele está precisando receber um pouco de orientações que já estão sendo aplicadas uh, em outros setores. Agora, Almir, não são todas as empresas que oferecem, por exemplo, um restaurante para que as pessoas possam... É, é, se alimentar, para que os seus funcionários possam se alimentar. É, é, como a gente falou anteriormente, inclusive no começo da conversa, é, é, boa parte entrega um ticket e o, o trabalhador se vira, vai no restaurante mais próximo, vai na lanchonete mais próxima do trabalho, ali no seu horário de almoço, e faz a sua refeição. O ideal seria a gente ter um restaurante nessas empresas? E se for, pode ser uma tendência para o mundo corporativo daqui para frente ou não? Se você está num, numa localização onde o metro quadrado é caro, você colocar um restaurante é, é problemático. Ele requer muitos metros quadrados. É, e se você tem um grupo reduzido também de pessoas, vamos dizer, 200 pessoas uhum. é um grupo reduzido, também é problemático. Você vai ter custos fixos que vão acabar onerando demais essa refeição. Mais do que a, o problema de saúde do funcionário? Mais do que aquela conta que nós falamos aqui do, do desafio com assistência médica? Não, a, a comparação não é essa. É tá. que você pode ter uma solução é, externa, de qualidade. Tá. É, pegando uma empresa num, num, num grande centro, é, o funcionário que recebe o voucher e vai fazer essa refeição fora, ele tem três, no máximo cinco restaurantes onde ele costuma variar é, no dia a dia. Portanto, se você criar uma comissão interna, por exemplo, para acompanhar esses cinco restaurantes e saber se eles estão tendo algumas regras mínimas básicas para oferecer uma alimentação saudável, você já está protegendo todo aquele universo trabalhador que frequenta o restaurante. Então não é uma coisa do outro mundo, é uma coisa simples, uma espécie de convênio então. Exato, é o convênio que existe através de, de, de empresas de voucher, uhum. é apenas assegurar que essas empresas de voucher podem ajudar nesses processos, elas já estão preocupadas com isso, é, pode ajudar orientando o, o pessoal do restaurante, porque eles têm que aprender, esse é o outro ponto importante, eles também têm que aprender o que é uma alimentação saudável para ele poder disponibilizar uma alimentação saudável. E mais fundo ainda, vocês têm que aprender o que é uma culinária saudável. Porque você pode oferecer um alimento preparado de uma forma saudável ou o mesmo alimento preparado de uma forma não saudável. Não saudável, né? Exato. Agora, essa preocupação toda foi levada até o guia, Almir. Como é que vocês desenvolveram esse guia? O que é que foi pensado? O que é que se encontra no guia? É, o guia foi for, é, feito desenvolvido por um conjunto de nutricionistas e uhum. profissionais que atuam em alimentação, uh, olhando para os dois mercados, tanto para essas orientações que têm que ocorrer em restaurantes externos e, e normas, né, como também para os restaurantes internos. Claro, quando se fala de um restaurante interno dentro da empresa, Uh, ela tem maior liberdade, ela tem mais autonomia para definir o que pode e o que não pode ser disponibilizado ali. Quando é externo, é claro, é um trabalho um pouco mais uh, complicado. Exemplo, tem uma indústria aqui, nas redondezas de São Paulo, com 250 trabalhadores. Do nada, eles tomaram a decisão, claro, embasados, de que não teria mais doce como sobremesa, seria apenas fruta e doce seria uma vez por semana. Foi implantado sem a menor. Dificuldade, Todo mundo aceitou? Sem a menor gritaria. Com a, com, a, com a mesma objetividade, eles retiraram refrigerante e bebida açucarada, sucos também, e passaram a disponibilizar só água. Nenhuma gritaria, nenhuma reclamação. Então, existe já hoje alguns bons exemplos que mostram que a coisa é. Embora o problema seja é, grave e de longa duração, as. Medidas para corrigi-los são relativamente simples e nós tentamos colocar no guia um roteiro para se colocar essas medidas internas que protejam a qualidade da alimentação do ponto de vista da saudabilidade. A gente vai ter aí um nutricionista como elemento importante nas companhias? Ou não? Já existe, né? Já existe. É, hoje, a quase totalidade dos restaurantes de empresas. Tem uma nutricionista, ou full time, ou que -time. vai cuidar desse é, cardápio, é, vai olhar. É, o que, o que nós temos que considerar é que os conceitos de alimentação estão sendo revistos. Então, é, por modismos, por facilidade, por pressões de custo. Nos últimos anos, utilizou-se muito, por exemplo, é, alimentos ultraprocessados. Que tem que ser excluídos da lista de alimentos permitidos. É, um exemplo outro muito prático: a fritura passou a ser feita em grande quantidade de restaurantes e principalmente de lanchonetes e de restaurantes é, comerciais, com um produto mais econômico que é a gordura vegetal hidrogenada. que é uma gordura trans que é uma gordura que está sendo banida do planeta. É, portanto, basta se definir uma norma. aqui não entra tal gordura para poder fazer preparação culinária, acabou e você já está criando uma, uma proteção. Então existe aí uma, uma, uma pequena lista mais importante de tipos de alimentos que o guia alimentar da população brasileira já está recomendando desde é, 2014, né? 2007 na primeira versão, 2014 na segunda versão. Mas isso não é do conhecimento é, dos chefes de cozinha, dos cozinheiros, dos auxiliares de cozinha, nem dos donos dos restaurantes. Então nós temos que levar para eles essa cultura. Então o nosso objetivo não é só trabalhar o, o RH, nós temos que trabalhar também aqueles que prestam serviço para o RH, são duas comunidades que tem que ser atingidas com as mesmas mensagens. Já que você tocou no RH é, esses profissionais estão preparados para esse novo momento ou não? Estão bem mais porque, sem... porque é, é, é o que a gente falou anteriormente você tem um registro maior de despesas médicas é, é, como é que esses profissionais estão lidando com isso agora? Ah, eles estão na verdade com um grande problema na mão. Né? Na verdade, isso não é o custo da saúde, da assistência médica, é o custo da doença. Então, o que precisa é a ABRH tem uma, uma diretoria que está voltada para esse tema. Por isso que nós fizemos o guia em parceria com a ABRH é, e que está levando a comunidade RH a visão de que cuidar da saúde é diferente de cuidar da doença. É com, com cuidados preventivos que não é só alimentação, também a atividade física, é, o, esses dois devidamente balanceados, você leva a saúde ao trabalhador. E isso vai seguramente diminuir os sinistros, a utilização do, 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 da assistência médica e, consequentemente, vai reduzir o custo. Essa diferenciação é muito importante, né, Almir? Ou seja, cuidar da saúde não é o mesmo que cuidar da doença, né? Cuidar da saúde é fazer com que o indivíduo não chegue a ficar doente, é isso? Cuidar da ou saúde minimizar? é muito mais simples e muito mais econômico do que cuidar das doenças. Isso está na cabeça já dessas pessoas ou ainda não? Está sendo colocado. Não está. Tá. Está sendo colocado. Já existe, um, eu diria que, um bom núcleo de gestores de RH aqui em São Paulo que estão muito conscientes disso e estão trabalhando ativamente, não só dentro da BRH, como também dentro da ASAP. É uma outra associação que tem esse tema no seu foco. Então já existe uma comunidade que está trabalhando isso. Agora, isso tem que ser levado a... É, e, e como não é algo que esses gestores de RH estavam acostumados, imagino que a partir de agora, já na formação ou já na preparação de alguém que vá cuidar é, da gestão do RH, isso passe a ser inserido, ou seja, cada vez mais comum, né? Inclusive, eu tenho notícias que, inclusive de MBA de escolas muito renomadas aqui de São Paulo, está sendo incluído o, o tema de gestão preventiva de saúde. É, você falou na questão da alimentação, que é algo que não é tão difícil assim. É, e antes da gente entrar no ar, você contava o caso de um rapaz que ele era uh, obeso ou estava acima do peso e acabou, na própria empresa, perdendo um pouco desses quilinhos a mais. Né? É, foi muito interessante. A semana passada nós estávamos lá. É, e fazendo algumas entrevistas e vimos é, vários, né? mas marcou bastante um que comentou que antes de entrar na empresa ele já nem aceitava mais tirar foto porque ele já se sentia mal uhum. com a obesidade dele ele entrou na empresa, ele ganhou o Gym Pass e passou a utilizar a academia, academia. que o custo é 80% subsidiado pela empresa além disso a empresa disponibiliza é, alimentos saudáveis para ele estar comendo ao longo do dia é, não tem é, alimentos ultraprocessados, tem frutas picadas para ele comer a qualquer hora do dia e tal. É, e com o estímulo da empresa, do próprio gestor de RH, ele começou a fazer a ginástica, que a empresa estava contribuindo financeiramente, e utilizar alimentos mais saudáveis e perdeu imediatamente peso e, e, e aí sim se engajou e hoje está. Novamente nas fotos com seus colegas. E imagino que e isso aí, a questão da foto é, é super importante, que é a questão da autoestima do funcionário. Ah, sem dúvida. Mas imagino também que na produção você tenha o, os seus efeitos, né? Porque, obviamente, a pessoa não tende a ficar é, é doente e não perder tanto tempo assim de trabalho. Ou seja, os benefícios são muitos para todo mundo, né? não só para o funcionário, mas para a companhia também. Além da produtividade no dia a dia, de quando você está se sentindo bem, claro. o fato é que você vai faltar menos para poder ir ao médico e você vai ter que fazer é, menos tratamentos, não é? Então, sem dúvida, o efeito em termos de produtividade e bem-estar é, é visível. Agora, o, o Almir, é, isso é mais fácil de ser feito nas grandes companhias que têm lá a possibilidade de ter um, uma equipe de RH é, é, maior ou de ter mais informação sobre determinado tema, ou, ou tem mais recursos até para lidar com essas possibilidades de, quem sabe, oferecer um, um passe para a academia, ou a pequena empresa, os pequenos grupos também conseguem desenvolver um trabalho nesse nível? É, eu tenho percebido que as pequenas e médias empresas têm tido a, a, vamos dizer, a iniciativa de fazer esses trabalhos mais do que as grandes. É mesmo? Sim, porque nas grandes você mudar hábitos alimentares de mil, dois mil, três mil empregados, é, requer um esforço de comunicação, requer um esforço bem diferenciado. Ao passo que quando você tem uma empresa em que os gestores estão muito próximos dos colaboradores, é mais fácil de si, desse discurso passar. Então, é, nós temos visto em pequenas, principalmente em médias empresas, essas iniciativas sendo colocadas por decisões internas do dono da empresa, do gestor de recursos humanos. E nas grandes empresas, eles estudam mais, eles receiam, claro as reações, então qualquer comunicação ela é feita com mais cuidado, ou seja, o processo é um pouco mais lento. Pois é, você tocou num ponto interessante que é a questão da comunicação. É, porque esse tipo de mudança, né, uma mudança de hábito alimentar, ela tem que ser muito transparente e comunicada a esse esse né? A cidadão que estava acostumado ali a tomar seu refrigerantezinho todo dia, ah, não, a partir de agora vai ser suco. Tinha lá o pudinzinho, não, a partir de agora é só uma vez por semana, a gente vai ter uma fruta aqui. Isso tem que ser muito bem esclarecido e transparente da empresa para com o funcionário, não? Sim. É, eu, eu, eu tenho um exemplo da França que eu gosto de mencionar para é. mostrar o quanto que isso é um trabalho de longo prazo. A França já está há 20 anos com o Programa Nacional de Nutrição e Saúde. No ano passado, pela primeira vez, o índice de obesidade e sobrepeso não cresceu. E o índice em, em, em adultos e o índice em crianças decresceu. Portanto, depois de 20 anos de ação, é que eles conseguiram estabilizar. É, implantar uma, uma medida, ok, tiramos revirantes e colocamos água, é, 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 um, é uma forma simples de você fazer uma das mudanças. Mas o importante é que a pessoa tenha uma nova consciência e se engaje com esse novo modelo. Porque não adianta também ele fazer uma refeição saudável no trabalho e, quando ele sair dali, ele volta ao, ao seu outro estilo de alimentação. Uhum. Então. Uh, esse trabalho de conscientização é uma primeira etapa, agora o segundo a segunda fase que é de ter o engajamento de todos motivados para uh, essa meta de uma alimentação saudável e de e eliminação de doenças crônicas, isso requer tempo. Isso não é uma coisa que com uma duas, três decisões se consegue. O eu diria que é um desafio de comunicação porque nós estamos falando de educação de grandes quantidades de pessoas, para hábitos que já estão consolidados. Tá, e aí, imagino também, né? A gente tem falado muito aqui do RH, mas creio que tem que ocorrer uma integração de todas as esferas de gestão da companhia, né? não, não só do pessoal do RH. É, no nosso guia, inclusive, nós recomendamos que, antes de se contratar, por exemplo, a empresa que vai prestar serviços no restaurante, crie-se uma, uma comissão multidisciplinar uhum. com representantes de diversas áreas, da área financeira, da área de suprimentos. Da área médica, de gestão de recursos humanos propriamente dito, enfim, diversas uh, especialidades que vão juntos definir o que se vai buscar com aquela alimentação que vai ser disponibilizada, e aí todos vão ajudar também a defender essa causa no interior da empresa. Como o guia está chegando às companhias, Almir? Uh, nós lançamos o guia durante o CONAR, teve um fórum de saúde. Que nós fomos convidados a participar e ali nós fizemos a apresentação do guia. Em seguida, ele foi colocado no site da ABPAS para que se faça download. Então, ele tem uma versão eletrônica que qualquer um pode acessar o site da ABPAS e fazer o download do guia. tá E aí não, não interessa apenas ao gestor, o próprio funcionário que se interessar também poderá recorrer ao guia, porque ele vai ter orientações para isso aí também, né? Também, mas deixa-me esclarecer. Uhum. Nós temos três fases do nosso trabalho. A primeira fase é de sensibilizar e levar ferramentas que facilitem o trabalho dos gestores de recursos humanos. A segunda fase é de levar uh, as mesmas informações de uma outra linguagem a toda a comunidade que prepara a alimentação. Aí nós estamos falando desde o dono do restaurante até o auxiliar do cozinheiro, passando pela nutricionista, uhum. etc., Uh, essa comunidade, e não é uma comunidade pequena, nós estamos falando aí de mais de 500 mil pessoas, precisa entender o que é alimentação saudável, quais são os compromissos do Brasil para tentar modificar essa epidemia né, de doenças crônicas, para que eles possam trabalhar alinhados com tudo isso. E depois a nossa terceira fase, que é de trabalhar diretamente com o consumidor, é, repetindo para ele. As recomendações do guia alimentar da população brasileira. Agora, Almir Ribeiro, né? Tem alguma região que, de algum modo, é, é, se comporte melhor quando a gente fala de alimentação do brasileiro, ou não? Ou no geral a gente vai encontrar desníveis, como citamos aqui na entrevista? No geral a gente está mais ou menos é, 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 próximo do que acontece globalmente numa epidemia de má alimentação e obesidade? Uh, os alimentos uh, ultraprocessados, que são um dos grandes vilões da, da má alimentação, uhum. eles estão mais disponíveis e são mais utilizados em, em zonas mais industrializadas, mais desenvolvidas. Não é? é engraçado que o índice de sobrepeso e obesidade na região sul e sudeste é mais alto do que na região norte e nordeste. Então, nós temos, sim, regiões onde é, a, a, a mobilização, a, a migração urbana foi mais importante e o desenvolvimento industrial também foi mais importante. E aí, essas populações que passaram a fazer mais refeições fora de casa, a gente tem um índice, se não me engano, de 50% na região sudeste contra 48% na região nordeste. Almir, nós iniciamos aqui a nossa conversa e já estamos nos encaminhando para o final dela. Falando que as despesas com assistência médica dos funcionários se tornaram o segundo maior custo das companhias depois da folha de pagamento. O gestor que nos ouve agora, o colaborador de determinada empresa que nos acompanha neste momento, é, é, qual é o recado que é possível passar para ele diante desses estudos e desse guia prático para o mundo corporativo lançado pela ABPAS e também pela ABBT? em relação à alimentação do funcionário. Qual é o recado que a gente pode passar para esses gestores e para esses colaboradores no que diz respeito a prestar atenção na alimentação do seu funcionário? O recado é lembrar porque, porque é assustador esse dado, né, de que você tem um segundo maior custo com despesa médica. Ex exato. Não faz muito sentido? Não faz. É, o, segredo, o segredo disso é lembrar que a alimentação dos nossos avós era mais saudável do que a nossa de hoje e que não estamos falando de fazer uma revolução em termos de hábitos alimentares, estamos falando de voltar aos hábitos alimentares que são base da nossa tradição. É voltar a comer arroz, feijão, legumes e um pouquinho de carne, e não comer um grande steak acompanhado de batata frita. E deixar aquele refrigerante maroto para o fim de semana? Uh, exatamente. Eu diria que. Bom, no, no, no dia a dia Antiga, ele tem que ser evitado. Você né? sabe que antigamente era só no fim de semana, né? É, você é. tinha só no almoço não, de domingo, e olha lá. O, o, os hábitos alimentares, antigamente, eles eram bem mais saudáveis. Uhum. O que, a, por que nós tínhamos desnutrição? Porque nem todos tinham acesso aos alimentos. Ah, não é? Muito bem. Nós conversamos aqui no Mundo Corporativo de hoje com Almir Ribeiro Neto, presidente da ABPAS, que é a Associação Brasileira para a Promoção da Alimentação Saudável e Sustentado. Que juntamente com a ABBT, Associação Brasileira de Empresas de Benefícios ao Trabalhador lançou o guia prático para o mundo corporativo e falamos aqui a respeito da importância da educação alimentar no ambiente corporativo Almir muito obrigado pela entrevista e até uma próxima oportunidade obrigado a vocês estão todos é, livres para acessar o nosso site e tirar dúvidas que tenham ainda sobre o tema que é o www.abpas.org é, Ponto .org, o S. com dois S. Obrigado, até a próxima. Obrigado. E muito obrigado a você que nos acompanhou aqui no Mundo Corporativo da CBN, sempre destacando os detalhes da gestão e as novidades do Mundo Corporativo. Até a próxima.